Olá pessoal, sou o professor Márcio Ovegue e estou aqui para dar sequência às nossas aulas. Veja, estamos aqui na nossa semana 1 VUNESP, onde a gente vai ver mais 5 questões. Se você perdeu a semana anterior, lembrando, a semana 0 foi uma semana degustação, ela está aberta a todos junto ao canal e também pela plataforma aí para você poder acompanhar no clube revisando mais. Bom, mas hoje a gente vai trabalhar mais 5 questões, né? E você sabe que ao todo a gente vai ver 300 questões, 5 por semana, tá? E você sempre tem essa possibilidade de, né, mandar a sua pergunta, mandar a sua dúvida, né, para que de repente, né, no próximo vídeo a gente consiga complementar, né? Ou entrar em fazer um vídeo especial para tirar uma dúvida, esclarecer algo que não, de repente não ficou claro no nosso comentário. Bom, a gente está trazendo sempre questões recentes, ok? De cada banca. Então vamos para a nossa seleção de questões da semana 1 da VUNESP. Vamos lá, vem comigo aqui no slide. Olha só, qualquer dúvida, qualquer informação que você precisar, manda mensagem WhatsApp, interage lá pela plataforma, né? Tem ali para você tirar algumas dúvidas. Vamos trabalhar junto, tá? Vamos crescer junto. Olha a primeira questão que eu selecionei para vocês. É uma prova 2023 para Defensoria Pública do Estado. Eu, particularmente, eu gostei bastante dessa questão. É uma questão bem interessante, boa de resolver e explicar algumas situações. Pense a seguinte planilha no Excel, 2016. Não interessa a versão, isso funcionaria em qualquer versão, desde a mais pré-histórica para as versões mais atuais. Então, aqui independe. Onde ele montou uma planilhazinha bonitinha, e ele fala o seguinte: considere que na célula E1 existe a função maior A1,2, C3, ponto e vírgula 1. Você sabe que existe a função maior? Existe a função máximo. Máximo, ele compara tudo que você colocar dentro do parênteses. Maior, não. Maior, ele tem dois argumentos, o intervalo e a posição. O intervalo ali é A1 até C3. A1 até C3. Vamos marcar ali? Vamos marcar? Vem comigo aqui no slide. Pessoal. A1 até C3. A1 está aqui, cantinho. E C3 fechando aqui o bloco, ok? Fechando nosso bloco. O segundo argumento, está aqui o intervalo, o segundo argumento é a tal da posição, né? O segundo argumento é a posição. E nessa posição, o que você vai ver? Deixa eu só apagar ali, só para. Acabou riscando ali em cima, né? Essa posição quer dizer que é o primeiro, maior, o primeiro maior. Legal. E aí, realmente, né, naquele intervalo, o primeiro maior é o 17. Então, confirmado ali, né, o resultado de E1 é 17. Agora é que começa a questão. Veja, eu vou selecionar a linha 3 por completo. Como é que eu seleciono uma linha? Existe a ideia do clicar aqui no cabeçalho, né? Ele vai marcar. Ou se eu tivesse com alguma célula selecionada, eu poderia dar shift barra do espaço, ele marcaria o quê? A linha toda. Se eu quisesse marcar a coluna, seria Ctrl barra do espaço ou clicar no cabeçalho, que não é o caso. Não é o caso. Ok? Então, selecionei a linha toda. Vou clicar com o botão direito, que é o botão secundário do mouse. E aí, né, você vai aparecer uma série de opções. Ocultar, né? Exibir se tivesse já oculto, inserir, excluir. Eu quero inserir. Eu quero inserir o quê? Meu amigo, se está selecionada a linha, é que você quer inserir uma linha. Se tiver selecionada a coluna, você quer inserir uma coluna. Ao inserir uma nova linha, a linha 3 antiga vai virar 4. E uma linha nova em branco vai surgir no lugar da 3. Outro detalhe interessante. Você sabe que
O Excel tem lá seus 1 milhão e pouco de linhas. Quando você insere uma, a última morre e surge outra no lugar. Ele não vai aumentar. Qual é o limite? Limite tanto de coluna como de linha, ele tem um limite. Se eu pedir para inserir uma nova, ele mata a última e cria uma nova no lugar. Beleza. Aqui, né, é a 3. Não interessa o que tem para baixo, é a 3. Vamos lá. Então, ao inserir essa nova linha 3, a planilha fica assim. Fica assim. Mas não é só fica assim. Por exemplo, como foi inserida uma nova linha 3, ele deu uma brecha para mudar essa fórmula. Sim. Porque o intervalo terminava no C3. Ele carregou esse término até o C4. Veja. Então, agora o intervalo, se eu fosse lá editar, ele não fala, mas se eu fosse editar a fórmula, eu ia ter máximo de A1 até C4, porque foi inserida uma nova linha 3. E agora ele vai preencher. Preencher com 20, 21 e 22. E lá em C5, A5 até C5, 23. 24 e 25. Porém, perceba o seguinte: a linha 5 não participa do cálculo. Como eu pedi para inserir uma nova linha, o 3 virou 4. Ele aumentou aqui, ó, aumentou até aqui. Mas o 5, a linha 5, não está participando do cálculo. Sendo assim, qual será o valor aqui, o novo valor? Né? Desse E1, depois que você digitar. Sim, antes da digitação, continua sendo 17. Mas depois da digitação, aqui eu tenho 20, 21 e 22. E o maior, o primeiro maior, passa a ser 22. Cara, questãozinha cheia dos fruque-fruque, cheia dos detalhes, tá? Questão legal. Essa é uma questão até para você tentar reproduzir em casa é interessante. Então, como você é no meio ali do intervalo, você pediu para inserir, ele deslocou. Se eu pedisse para inserir uma coluna, ele deslocaria o intervalo uma coluna. Ok? Só que ele preencheu. Legal. A linha nova ele preencheu e preencheu de alegre para tentar confundir você, a linha 5. A linha 5 não está participando. E não tem como dar 23 ou 24, 25, não tem, tá? Então ali para nós passa a ser o 22, o primeiro maior, o primeiro maior. Legal? Boa. Vamos para a próxima questão. Essa aqui achei show, show, de um nível médio para alto, né? Médio para alto. Vamos para a próxima questão, vamos ver o que que nos espera aqui. Cara, essa questãozinha é clássica. Esta questão é clássica. Já, inclusive, na semana zero, você que assistiu a nossa aula na semana zero, tem uma questão parecida. É a Vunesp. É parecida, mas não é para essa prova, é para uma outra prova. Ou seja, em dois concursos distintos, bem, mesma banca, né? Ela usou praticamente a mesma ideia. A mesma ideia. O que você tem que saber? Que algumas formatações são do tipo habilita e desabilita. E quando você habilita uma formatação, o que você escrever para frente é que vai sofrer aquele efeito. Vamos dar uma olhadinha nessa? Vamos lá. O que que ele fala? Em documento em branco, criado no Word 2016, em sua configuração padrão. Um usuário clicou com o botão primário, o botão esquerdo, que é o principal, do mouse no ícone itálico. Itálico. Clicou. E digitou a palavra defensoria. Então, ele começou a digitar, né? E o texto não estava em itálico, né? O início, o começo. E tudo que você digitou a partir daquele ponto começa a ficar em itálico. Então, defensoria pensa. Deitadinho, ok? Em seguida, ele clicou de novo com o botão primário do mouse no ícone negrito e digitou a palavra pública. Pública. A
Acompanha comigo. Vou fazer aqui, vem cá comigo. Olha só. Vou fazer aqui na nossa lousa mágica, né? Olha só. Depois eu ponho maior ali para você poder ver bem. O Defensoria, não vou escrever Defensoria toda, tá? O Defensoria, ele tá deitadinho. Ok? E aí você clicou no negrito e fez o quê? Digitou pública. Então, o pública, além de itálico, tá também em negrito. Ok? Depois clicou de novo no botão primário do mouse no ícone itálico. Então, o que eu vou escrever vai ser, o itálico desabilitou. Habilitou? Habilitou negrito? Habilitou itálico? Habilitou itálico e negrito? E agora ele desabilitou o itálico. Desabilitou o itálico. Escreveu a palavra estado. Estado está retinho, retinho, só em negrito, sem itálico. Só em negrito. Ok? A seguir, clicou com o botão primário do mouse no ícone sublinhado. Então, ativou o negrito, já está, e ativou o sublinhado. E digitou o quê? São. São o quê? São, são. São, são, são. Tá? São está negrito e sublinhado. Finalmente, ainda bem que está terminando essa novela. Finalmente clicou com o botão primário do mouse no ícone sublinhado, tirando o sublinhado, não vai estar sublinhado, né? Daqui para frente não vai estar sublinhado, ok? Negrito, tirando o negrito e novamente clicando no itálico. Então o que você digitar agora vai ficar em itálico. Não vai ficar em negrito porque desabilitou, não vai ficar sublinhado porque desabilitou, vai ficar só em itálico. E o que o cara digitou? Paulo. Então, pensando na palavra Paulo, ele poderia ter feito como na outra? Qual é o efeito visual? Como é que ficaria? Como é que ficaria? Defensoria só em itálico, pública, né? Isso, né? Defensoria pública em itálico e negrito. Do Estado, só em negrito. São Paulo, são, negrito, sublinhado. E o Paulo, só em itálico. Ele poderia perguntar algo assim, né? Vamos lá, joga no maiorzão. Isso, né? Então, final da história. Como é que tá o Paulo? O Paulo tá só em itálico. O Paulo tá só em itálico. Legal? Joga lá. Beleza. Como é que ficou? Negrito apenas? Negrito sublinhado? Sublinhado apenas? Sublinhado, negrito, itálico? Não. Letra A. Itálico apenas. Ok. Legal. Questãozinha que tem que ter um pouco de paciência, mas uma questão de nível médio para baixo. Eu classificaria como uma questão fácil, até porque eu não sei quem veio primeiro. Se a prova anterior que eu falei na semana zero, ou acredito que, né, por ser semana zero, aquela tenha vindo primeiro. E essa apareceu agora, ou seja, uma questão repetitiva. Agente de Defensoria Pública, arquiteto, questãozinha manjada. Itálico apenas, letra A. Vamos para a próxima? Vamos para a próxima? Caramba! Essa aqui, de repente, no teu material, não esqueça não que junto à plataforma eu tenho colocado à disposição o PDF, né? Só que aqui no slide eu tenho que dar uma reduzida para a gente poder trabalhar, ok? É uma questão do Windows 10. Em sua configuração padrão, um usuário enviou para a impressora um documento criado no bloco de notas. Bloco de notas, tá? Uma imagem do Paint e um documento do WordPad. Caramba, mandou três arquivos. Um do bloco de notas, também chamado de Notepad. Uma imagem do Paint, o velho famoso Paintbrush, né? E outro lá do WordPad. Enquanto o documento, primeiro, do bloco de notas ainda estava sendo impresso, esse usuário abriu a janela de configuração do painel de controle e, dentro de impressora e scanners, clicou no botão abrir a fila da impressora Epson Stylus CX4700, conforme destaque a imagem seguinte. Então, apareceu essa janelinha
E ele clicou aqui, ó. Eu quero abrir a tal da fila. Eu quero abrir a tal da fila. E aí? Considerando que essa é a impressora que foi usada para impressão, né? Então, não foi essa sacanagem, né? O cara abriu a fila do Epson, mas mandou para uma HP. Pô, nada a ver. Pessoa mandou para Epson e pediu para abrir esta fila. Assinale a alternativa correta sobre essa ação. Afinal, o que faz abrir a fila? Limpa automaticamente a fila? Não, tá? Não, nada a ver. Ali nós temos o gerenciamento, que aí vai permitir você, né, muitas vezes, trocar uma ordem ou algo assim. Mas o abrir a fila não limpa a fila de impressão, cancelando a impressão. Não. Limpa automaticamente a fila, né, mas finaliza a impressão em andamento? Não. Abre uma janela que exibe a fila, mas o usuário não pode cancelar as impressões já adicionadas na fila. Então, abriu para quê? Se o cara não pode fazer muita coisa, abriu para quê? Ele abriu justamente para ver qual está a ordem, está imprimindo, a outra está em espera, ele pode cancelar, pode trocar a ordem, pode, sem problema algum. Então, esta fila é uma fila para uma interação. Ok? Isca não é a nossa letra P. Quase, é C, perdão. Não é a nossa letra C. Porque ali fala que não pode, né? Não pode cancelar as impressões. Pode. Olha D. Abre uma janela que exibe a fila, dando ao usuário a possibilidade de cancelar manualmente a impressão, a imagem e o, né, da imagem e o documento do Word. Ou até mesmo trocar a ordem. Ou até mesmo trocar a ordem, pausar uma, né? Pode. Pausa automaticamente as impressões existentes, exceto a impressão em andamento. Não. Então, o abrir a fila vai dar a chance de você escolher situações como cancelar, pausar, mudar a ordem. Então, a nossa alternativa é que é letra D de dado. D de dado. Pô, fácil. Fácil. Imaginar que o abrir a fila vai cancelar, né? Não. O abrir a fila vai mostrar uma listagem para você escolher o que você quer fazer de um nível médio para fácil, ao menos na minha análise. Esta foi a nossa terceira questão de hoje, oitava do nosso Quebrando a Banca. Vem cá comigo. Lembra que eu falei? Aquela semana zero é uma semana de degustação. Então, nós vamos passar de 300. Vamos a 305. E se não surgir mais algumas situações no meio, a gente vai passar, vai avante. Sempre avante. Ok? Mas já estamos na questão número 8. 8. O tempo passa e você vai ver que as questões começam a se repetir, você começa a entender aquele estilo. Vai por mim, né? Você vai entendendo como a banca pergunta. Ok? Vamos para a próxima, vamos para 9, vamos para a questão número 9. Cara, essa aqui eu achei fantástica. Eu, particularmente, eu não tinha, né? Se a pessoa não prestar atenção, o que ele está pedindo, afinal? Não, né? É uma questãozinha muito bem formulada. Vamos lá? Eu achei uma questão legal. Então, eu vou colocar ela de um nível médio. Médio, médio, médio. Nem para cima, nem para baixo, mas é uma questão legal. Prefeitura de Sertãozinho. Tem-se a imagem parcial do navegador Google Chrome versão 108 em sua configuração original. As abas estão agrupadas por grupos. Pode fazer isso? Pode. Pode. Por exemplo, né? Nós temos ali uma aba Google que está dentro do grupo Busca. De repente, amanhã ou depois, eu acesso uma outra ferramenta de busca, como o Bing, eu quero agrupar com o grupo, né? Agrupar com o grupo, que engraçado, né? Agrupar por grupo no grupo busca. Ok? Mas por enquanto, vamos pensar na tela. Vamos pensar na tela. Ok? Então, o Google Search, provavelmente, né? Google ferramenta de busca, está dentro do grupo busca. E aí tem uma outra, né? O Instagram e o LinkedIn está dentro do grupo redes sociais.
YouTube e outras, né? Mas o que ele está acessando no momento, aberto no momento, Instagram e LinkedIn. Perfeito. No grupo, redes sociais. Ao clicar com o botão invertido. Lembra que nas outras ele perguntava botão, né? É secundário, botão principal. Tá? O principal é o esquerdo. O secundário, ou invertido, é o direito. É o direito. Então, vou clicar com o botão direito sobre o nome do grupo redes sociais. No grupo. Não na guia do Instagram. Não na guia do LinkedIn. No nome onde aparece ali a tá, pretinho, do grupo redes sociais. E selecionar a opção. Agora, a dúvida é desagrupar? Desagrupar ou fechar grupo? Vamos imaginar, se eu clicar no desagrupar, o que que ele faz? Desagrupa, desagrupa. As guias que estão continuam não fazendo parte de nenhum grupo específico. Google, que faz parte do grupo Busca, e Instagram e LinkedIn, soltas ao vento, ao vento. E se eu pedir para fechar o grupo? Grupo. E quem faz parte do grupo redes sociais? Instagram e LinkedIn. E quem é que sobrou? O grupo busca com a guia Google. É aí que ele quer saber. O navegador exibirá quais abas. Então, eu vou clicar na opção e quais abas o navegador vai apresentar. Vamos lá? Se eu clicar no desagrupar, vai aparecer Google, Instagram e LinkedIn. Vão aparecer as três. Duas, né? Ao vento, como eu brinco ali, né? Soltas, e o Google atrelado ao grupo busca. Ah, não é. E se eu clicar no fechar? Fecha. Fecha o quê? O grupo. Instagram e LinkedIn apenas. Veja, Instagram e LinkedIn serão fechadas. Ele está dizendo que o navegador exibirá. Não. Essas é que ele vai fechar. P não é. Fechar. Fecha Instagram e LinkedIn e o navegador exibe apenas o Google. Boa, boa. E se eu desagrupar? Já sei, Google, LinkedIn e Instagram. E se eu desagrupar? Google, LinkedIn e Instagram. Facinho, facinho. Resposta, letra C. Questão boa, muito legal mesmo. Não tinha visto uma questão nesse estilo, né? E a gente tem que realmente, né, bater palmas aí quando a banca faz uma questão criativa, interessante, legal, legal, ok? Vamos para a nossa última do pacote de hoje? Vamos para a última do pacote de hoje. Ah, por falar em ferramenta de busca, Câmara de Santa Bárbara do Oeste, cargo de biblioteconomista, um usuário. Quer buscar na internet por meio do google.com, podia usar a ferramenta Bing ou outras mais, né? Mas ele quer, o mais conhecido é o Google, em sua configuração padrão, por arquivos em PDF, que contenham a palavra biblioteconomista. Bem achada, né? A expressão de busca que deve ser usada para atender ao enunciado é, primeira coisa, arquivos por arquivos em PDF. A extensão do arquivo é PDF. Então, ponha lá. File type, dois pontos, PDF. File type é o tipo do arquivo. A extensão do arquivo é PDF. Não é insight PDF, intitle PDF, não. O tipo do arquivo é PDF. File type PDF. Então, só ali já matava resposta, letra T de dado. Veja que a letra E também tem file type PDF, mas tem uma aspa solta ali, né? O PDF não precisa estar entre aspas. O PDF é o formato, é a extensão. Quem poderia estar ou não entre aspas é biblioteconomista. Se eu não colocasse biblioteconomista, não colocasse essa palavra entre aspas, ele aceitaria variações, tá? Então, agora, se ele quer a palavra exata, a palavra exata, ele não fala, não deixa claro, ele quer a palavra biblioteconomista, né?
Mas se você quer aceitar variações, tira aspas. Se não quer, coloca aspa. Por isso, a nossa resposta ali é letra D de dado. Alguns vão perguntar, professor, e por que não pode ser A? Tem a palavra biblioteconomista. Estou até pegando o jeito, hein? Biblioteconomista. Biblioteconomista. Tem a palavra. E tem a palavra PDF. A palavra PDF está entre aspas. Mas, meu amigo, eu não quero que tenha a palavra PDF. Eu quero que o arquivo seja no formato PDF, um arquivo PDF. Se eu coloco o PDF entre aspas do jeito que está ali, então qualquer site que comente, ó, para acessar, né, o manual do biblioteconomista em PDF, clique aqui. Então, né? Ele vai baixar alguma coisa, tá? Mas a palavra PDF vai ter que estar. Não é isso que eu quero. Eu quero que o arquivo seja no formato PDF. Por isso, file. Ok? Resposta ali para nós. Letra D de dado. Boa, boa. Questãozinha já manjada, conhecida sobre busca. Essa aqui eu coloco de nível médio para fácil. Médio para fácil. Mas assim, né? Eu falo, mesmo com questões, vem cá comigo aqui. Mesmo com questões fáceis, dá para a gente aprender. Dá para a gente tirar alguma lição, tirar algum proveito. E esse é o grande segredo. Pegar uma questão que é tranquila e criar as variações. Criar os detalhes e se perguntar se assim, se perguntar se assado, para você poder crescer com base no conhecimento que é fácil e fácil de você assimilar. Combinado? Pessoal, fechamos aqui a nossa semana 1. Semana que vem, teremos aí nossa semana 2, 3, 4 e aí vai. Convida os colegas, temos que aumentar o nosso público. Mas fica tranquilo que está garantido. Vunesp está garantidaço, ok? Convida aí os colegas para conhecer o nosso material. Um abraço e até a próxima. Tchau, tchau.